Presidente Lamartine, o que é que deve ser prioridade para o próximo prefeito de Campina Grande do ponto de vista do segmento da construção civil? Nós esperamos que o próximo prefeito tenha um diálogo bem aberto com os sindicatos, tanto da construção civil como as outras entidades produtivas. É óbvio que nós temos algumas reivindicações, que é em relação às taxas, em relação ao IPTU, em relação também às avaliações, que está tendo uma pequena distorção, mas em alguns casos chega a ser até maior. Então, a prioridade número 1 seria essa. E, ao mesmo tempo, ver em relação à questão das obras, ver como pode se encaixar o Sinduscom nessas obras do município. Óbvio que nós temos que ver a lei de responsabilidade fiscal, a lei de licitação, não que queira favorecer A ou B. Tá? Eu quero deixar bem claro que nós pretendemos, junto com do planejamento, ver como podem as construtoras de Campina Grande, principalmente Campina Grande, participar dessas licitações. E, juntamente com o sindicato, o Sinduscom e a Secretaria de Planejamento, Secretaria de Finanças, tudo aquilo, a gente sentar para podermos ver, num diálogo, como poderá ser feito. Óbvio, respeitando todas as legalidades. A questão da reforma tributária, já foi possível fazer uma avaliação dos impactos dela com o avanço aí da regulamentação de vários dos seus aspectos para o segmento da construção civil? A perspectiva, veja bem, nós não temos ainda, vamos dizer, formalizado. Nós temos uma ideia, a SEBIC, mais o Fórum Nacional da Construção também. Nós estamos avaliando, juntamente com alguns contadores, nós temos alguma ideia. Alguns é prejudicial, a princípio está sendo prejudicial. Mas estamos negociando, estamos vendo juntamente com a SEBIC, juntamente com a Federação das Indústrias da Paraíba, com todos esses órgãos, para ver como é que faz. Não é só a construção civil também, tem a questão de aluguéis também, porque tem muita gente que vive do aluguelzinho, compra uma casa, compra um imóvel para aluguel. E está tendo sendo uma perspectiva de um taxamento meio violento. Então nós temos que justamente ver, esperar ser promulgado, ver como se procede essa maneira para a gente podermos batalhar em cima, para podermos realmente ver se vai ser prejudicial. A princípio, há um aumento de carga tributária.